O jogo que eu vou mostrar hoje era para ser o melhor jogo de animes do Roblox. E vocês vão entender o motivo, então bora lá. Estou entrando aqui no Anime Battlegrounds X, um jogo BR. Começa com um mini tutorial, quebre o carrinho. É só você clicar e você vai quebrar o carrinho. Já aparece um personagem para você falar. O legal desse jogo é isso, as cutscenes. Esse jogo tem muita cutscene, muito bem feito e bonita, se liga. Eita, o bichão ficou doido. Aí, ó. Entre na arena. Vamos lá pra arena que vai começar essa paradinha. Aí, entre na arena e entrar. Aqui eu vou ter que colocar o meu personagem. Eu tenho o Tommy, de 5 de dano. Ô, Tommy, desculpa, mas você vai levar um pau. Vai lá, Tommy, arrebenta com ele. Ah, tá arrebentando o Jordan. Ou não, né? Tá, apareceu esse negócio aqui que é de treino. Pronto. Agora eu melhoro o Tommy e o Tommy vai lá acabar com ele. Pô, se o Tommy não for o suficiente, eu vou ter que ir lá. Sim, galera, esse é o melhor de tudo. Eu luto também. Então já vou colocar aqui o meu soco duro e... Toma, ativa. Yeah! É, galera, eu também luto. Isso que é o da hora, mano. Além de eu colocar os personagens, eu também luto. Aí, vitória. E agora eu vou girar um personagem. Pronto, liberei o Jordan. Esse personagem aqui que tava meio mal. Eita, o bicho ainda tá como? Me desculpe, não foi eu juro. Bem, bem. Você desfez minha corrupção. Olá. Desculpe, amigão. Tenho uma agenda apertada. Muitos mundos para corromper. E yoga também. Então, além de ser do mal, tu vai pro yoga ainda. Beleza. Olá e adeus. Eita, rapaziada. Ó o All Might. Ela vai corromper o All Might, será? É, corrompeu o All Might. Prazer, All Might. Ih, é o Naruto! E agora o Goku também! Vixe, agora perdemos. Você é meu agora. É, galera, nós vamos ter que liberar todos os heróis que ela capturou. Olha lá. Nossa, esse é o Roblox Anime Battle X. Nossa, esse jogo é muito incrível, galera. É radical demais. Estou aqui no mundo. Olha lá, retribua com o update. New update, tá. Já tem uns doidos aqui, eu tenho que seguir isso daqui. O bom é que já dá um negócio tudo pra seguir, galera. Isso é bem massa. O bom é que o jogo é bem explicativo, então você não se perde. Isso que é o legal desse jogo. Aí, cheguei aqui. O que eu tenho que fazer agora? Ah, entrar. Toma, meu personagem. Ele entrou. Eu tenho que... Ah, meu personagem tá ali lutando. Cara, mas eu acho que ele vai perder. Olha lá. Soltei outro. Vamos lá. Pô, eu consigo entrar também? Ah, eu consigo lutar também. Caraca, que da hora. Mas eu quero depois lutar mais no modo história. Aí, estrelas de habilidades. Pô, eu tenho que upar de level. Eu acho que aqui é mais o treinamento, mano. Que massa. Ali tem o progresso da arena. Pô, isso aqui é bem da hora, mano. Acho que eu só vou liberar alguma coisa quando eu fizer todo o progresso da arena. Nossa, dá... Ah, não sei falar, desculpa. Mano, a arena já tá sendo rapada, galera. Eu tenho que fazer toda essa arena. E olha isso, tanto de personagem que eu tô colocando. E eu posso bater também. Isso que é o da hora. Aí, galera, vou completar a arena. Completei a arena. E qual será o personagem que eu vou liberar? Vamos lá. Bola de fogo. Liberei um poder. Eu queria um personagem, mas liberei um poder. Vamos lá. Ó a cena agora, galera. Que massa. Toma, ó a luta. Pega. Mano, tô com medo de tomar copyright, galera. Ai, meu Deus. Acho que eu vou tirar a música. Salvei o Naruto. Boa. Quantos dele tinha lá? Só um? Eu preciso dar uma checada nos meus olhos. Salvei o Naruto. Sim, galera. Nós estamos na jornada de salvar todos os personagens. E toma.
Agora tem que seguir esse caminho. O bom é que eu já tô no level 4 e os meus bonecos, eu acho que eles estão no level 5. Estamos aqui continuando fazendo esse modo história. Esse jogo é muito da hora, porque você pode deixar os personagens lá lutando, ô louco, ó. Ou você também pode ir lá lutar. Isso é muito legal desse jogo. E também tem os players aqui que eles podem entrar no modo história junto com você e te ajudar. Então você pode jogar esse jogo com seus amigos, que eles vão poder te ajudar, se entrar no mesmo servidor, etc, e fazer tudo junto. Nossa, aqui já é pancada. Ah, Renata. Nossa, aqui já tá bem mais tenso, eu acho, velho. Vamos entrar aqui. Nível recomendado 10. Eu não tenho nível 10, mas beleza. Ainda não posso soltar nenhum ainda, mano. Vou ter que pegar algumas coisas. Quando você tá sem energia pra soltar os seus bichinhos, é só você ir derrotando essas coisinhas aqui. Derrotando essas coisas, você vai conseguir pegar energia pra lá e colocar o seu bicho. Que nem eu peguei energia. Agora eu vou lá e coloco o meu boneco pra lutar. O louco, ativou o Suzano, Madara. Aí não dá. Aí, coloquei o meu bichinho. Ele vai lá lutar. Enquanto eu deixo meu bichinho lutando, eu vou lá e vou pegando mais energia pra colocar mais. O quanto mais, melhor, né? Eu não sei se você já ouviu esse ditado. Dá ré no brinquedo, porque hoje eu tô poucas. Aí, meus bichos ficam lá lutando e eu fico pegando energia pra colocar cada vez mais. Ou seja, eu vou ter mais pessoas no campo de batalha. Quanto mais pessoas no campo de batalha, mais dano eu vou dar. Então, isso é muito bom. Eu acabei de passar pro level 5. Ao total, eu tô com quase 1.500 aqui de moeda. Eu vou colocar aqui. Com 50 desse azul, eu consigo melhorar e aumentar o level do meu Jordan. Vamos colocar o máximo que eu consigo. E conforme eles estão derrotando, eu venho aqui e vou pegando a energia. Só eu posso pegar as energias que os meus personagens derrotar. Olha ali, como eu coloquei um monte de personagem, como o dano tá indo mais rápido. É, agora tá dando muito dano na arena. Enquanto eu vou deixando eles ali, eu tenho que pegar mais energia. Qual será o personagem que eu vou ganhar agora que eu derrotei esse, velho? Vamos ver Madara. Ah, eu achei que ia vir um Madara. Ah, mas já tá ótimo. Agora eu tenho dois personagens pra vir aqui colocar. Vamos ver como vai ser a animação desse. Eita, o Madara Suzano, moleque! Nossa, esse jogo é muito louco, mano. Meu maior medo é tomar copyright por conta das músicas. Mas eu acho que eu não vou tomar copyright, não. Eu espero. Uma coisa deixa a música fina, não sei. Mas olha isso, galera. É muito bem feito. Derrotei o Madara. É, Madara, você não aguentou com o Crazy 1007 vulgo Miranha. Olha o Jordan. Essas corrupções estão ficando bem tensas, hein? É. Eu que o diga, né, Jordan? Boa, mais um campo de batalha. Eu já tô no level 10 também. Antes de eu ir pra esse campo de batalha, eu vou juntar um pouco mais de energia. Porque essas energias aqui dão muito mais do que outra. Agora que eu já tô com 6 mil de dinheiro e 100 de upgrades, eu acho que eu consigo ir lá pro próximo. Entrei, vou colocar meu outro lutador. Boa, ele é um pouco mais caro. Aí, moleque. Agora só tem lutador meu na arena. Se liga, ó o tanto de lutador só meu na arena. E eles dão dano, hein? Bom, eu vou lá pegando energia, porque agora eu tô sem dinheiro nenhum. Caramba, galera, esse exame chunin é difícil, hein? Acho que eu tô fazendo uns 15 minutos fazendo aqui. Caraca, eu tava fazendo sozinho. Agora chegou ali um maninho com um monte de Naruto pra me ajudar. Mas é difícil, hein, galera? Ali tá punk de conseguir fazer, velho. Tá muito difícil. Olha aqui, eu tô fazendo sozinho esse daqui. Tá muito difícil, porque ainda falta muitos personagens. Caraca, nem pra ninguém vir me ajudar, velho. Ao total, eu coloquei 13 personagens. Bom, espero que eles durem um pouquinho pra eu vir aqui pegar mais coisa. 2.000 anos depois. Nossa, galera, agora eu vim comer aqui o Gaara na porrada porque eu tô faz 30 minutos pra fazer isso daqui, velho. Tá muito difícil. Eu mesmo vou comer esse miserável na porrada. Já era, Gaara. Não vai dar pra você, não, miserável. Não vai dar pra você, não. Espero que venha um personagem bom. Tô aqui faz 30 minutos, cara. Ah, não consegui pegar a personagem. Nossa, eu tô com muito azar, galera. Eu não consigo pegar um personagem. Nossa, mas olha a animação que louca contra o Gaara, ó. Toma na cara, só pra deixar de ser otário. Ô, Jordan, você de novo? Ah, você venceu ele. Óbvio que eu venci ele. Falou. É. Pra você ver, foi difícil, Jordan. Foi muito difícil aqui derrotar o Gaara, velho. Vou pra outro mundo? Estou indo para outro mundo. É. Eita, será que eu vou lutar contra um boss agora, chefões? Olá, campeões. Eu sei que eu sou um campeão. Esses dois de novo? Você é quem está removendo a minha corrupção? Que vergonha.
Sim. Vamos separar, moça roxa. Me parar? Vocês dois são adoráveis. Você não tem chance. Será que eu vou lutar contra ela? Sei. Eita! Desculpe, garoto. Estou ocupada. Até mais. Oh. Eu acho que é o... Caraca, velho. Bom, acho que agora eu não estou mais no mundo de Naruto. Porém, eu estou só horrível, galera. Caraca. Agora é hora de eu ir para outro mundo. Olha que da hora. E eu que vou levando o barquinho, galera. Isso é muito massa, eu ir levando o barquinho. Bom, rapaziada, mas eu já consegui mostrar o jogo. Eu vou me despedindo por aqui, porque o vídeo bruto já tá mais de uma hora. E se vocês quiserem que eu faça uma parte 2 zerando esse jogo, comente aí, galera. Se tiver muitos likes, muitos comentários, eu vou estar fazendo uma parte 2 ou zerando esse jogo em um vídeo só. Então, bom, praticamente isso, galera. Muito obrigado a todo mundo e até o próximo vídeo.